a distribuição Fox Filmes do Brasil, Trânsito Muito Louco. Versão brasileira, Telecine. Bom dia, chefe. Bom dia. Halleck. Sim, senhor. Eu pensei muito. Vou recomendá-lo para uma promoção. Sim, senhor. Uma notícia muito boa, senhor. Sua ficha é imaculada. Você merece, Halleck. Sim, senhor. Agora, se me dá licença, senhor, preciso fazer minha cota diária de multas. Claro. Nos vemos por aí, Halleck. Tenha um bom dia, senhor. É um cara duro. O que o chefe disse? Vou ter minha promoção. Joia.